Oi, gente, tudo bem com vocês? Então hoje eu vou assistir um vídeo sobre o estereótipo de cada estado brasileiro. Isso. Este vídeo é muito longo, então fazer um chá. Tem que chocolate. Tenho um Trento mousse de maracujá. Muito brasileiro. And yeah, enjoy the video. It's a long one, like I said. I am going to learn about the stereotypes of Brazilian states. Obviously, these are all stereotypes, so they are not facts, they are stereotypes. I didn't make these stereotypes, but I'm just going to enjoy them and learn about them. Antes de começar, se inscreve no meu canal, fale com Jake. E me siga no Instagram. Dá um like, por favor. Vamos começar. Of course, I have a very open mind, so don't worry, guys. I'm not going to believe all these stereotypes. I'll just bear them in mind. E o que falar sobre o Acre? Lá no cantinho do mapa do Brasil, longe de todo mundo, o último pedaço de terra incorporado ao nosso país e o rei dos memes. O estado do Acre, ele possui pouco mais de 800 mil habitantes e cerca de... And why are they king of memes? 20 municípios que tem ali. E você sabe pelo que ele é conhecido? Vamos lá, algumas palavras-chave. Dinossauros, mato, fim do mundo, índios... Aquele menino lá que sumiu, atraso, selva, produção de borracha e miséria. Não tá gostando? Tudo bem. Vamos continuar essa lista porque agora a gente... Because it's in the middle of nowhere, I assume. Vai pra Alagoas, lá no Nordeste, cerca de 3 milhões de pessoas morando ali em 102 cidades. E o que que as pessoas sabem sobre o estado é... Calor, nada. Praias bonitas, Fernando Collor, Maragogi, férias, seca, Nordeste... Local com lagoas. Acho que as pessoas devem ligar com Alagoas, porque deve ter muitas lagoas. Renan Calheiros, corrupção, baixa escolaridade e pobreza. Vamos passar para o Amapá? Você sabe onde ele fica? Sabe em qual região Não. do Brasil? Sabe qual é a capital do Amapá? Dica, fica na região norte. São apenas 16 municípios e 800 mil habitantes. E como que as pessoas conhecem ele? Índio, calor, desconheço, mato. Macapá, fim do mundo, floresta, chuva, divisa do Brasil, chuva. Isolamento e linha do Equador. Basicamente no norte, must be hot. Só tem e o Amazonas, aquele pedação de terra, o maior pedaço de terra dentro do Brasil, que muitas pessoas confundem o estado do Amazonas com a floresta amazônica. São mais de 4 milhões de pessoas que vivem lá no estado e são pouco mais de 60 municípios que tem ali. E você sabe pelo que ele é conhecido? Rio Amazonas... Pulmão do mundo, desmatamento. Lung of the world. I like that. Deforestation. Índios. I don't understand this, so maybe someone can explain to me. Índios. Índios, mato, yellow febre fever. Amarela, natureza, animais, Parintins, Manaus, Anaconda, Floresta Amazônica, Tainá, aquela menina lá do filme, e Zona Franca. Mas... Who's Tainá? Who is Tainá? Vamos falar agora sobre a Bahia, lar da nossa Bahia. Capital. Okay, so I know this state. I've been to Bahia, so let's see. Quando ainda pertencíamos a Portugal, que no caso é Salvador, são mais de 400 municípios que tem por lá. E você sabe pelo que o estado é conhecido? Povo preguiçoso. Lazy people. Lazy people. Lazy people. Acarajé. Beautiful beaches. It's not a bad stereotype, beautiful beaches. Carnival. Northeastern. Yeah. Bums and hammocks. Because, yeah, Bahia is like a very laid back. I've heard that people from Bahia are very laid back. Not being associated with being lazy. Praias bonitas, carnaval, nordestino, vagabundos, vendedor de rede, trabalho informal, pobreza. Trabalho informal. Seca. Salvador, fitinha colorida, elevador lá. Fitinha colorida. I see this every time I see a picture of Bahia or Salvador. I see these little fitinha colorida, coloridas everywhere. Cerda, axé, água de coco, cultura negra. Why axé? Axé, like the ocean, axé. It's some music. Okay. The music. Axé, the music. Coconut water. Black culture. Candomblé. Don't know what that is. Sleep.
slowness and pepper because they have spicy food in Bahia. Wow, Bahia has a lot of stereotypes. Ceará. Home to Fortaleza. What's cangaceiros? It's just like a type of person from the 19th century, a cangaço. Social banditry. It's a bit like my ancestry. Kind of, it's like a gang. Yeah, apparently my ancestry from where I am in Bristol is part of a huge gang. Essentially like the 18th century mafia is what my family history is, so maybe I'm a cangaceiro somewhere. Lives inside of me. Cabeça chata. What does that mean? Flat head. So I heard a stereotype about cera and heads. I don't know where it comes from. Maybe someone can explain. I can only assume that cabeça chata has relates to this stereotype. Dry. Nordeste, Didi Mocó, Jericoacoara, Jericoacoara, Canoa Quebrada, Sertão, Cabeçudos. Cabeçudos, see? Big head. I don't know where it's come from, but explain to me that one in the comments as well. It's not a nice thing, it's a bad stereotype. Violência e beach park. O que, que a gente percebe até agora é que existe uma visão muito míope sobre os estados, que eu tenho certeza que não é só isso que tem nesses lugares, não. Mas o puxão de orelha vem depois. E chegamos agora ao Distrito Federal. Ah, Distrito Federal. Okay, I know this very well. I've been there, stayed there for a while. Let's have a look. Um estado, mas ele é uma unidade federativa do Brasil que fica lá dentro do estado de Goiás. Mas como ele não é estado, ele é uma unidade federativa, ele é dividido em 31 regiões administrativas. E uma delas, no caso, é Brasília. Que é uma cidade que foi criada lá pelo governo do JK, que meio que foi uma ajuda para o Brasil para começar a povoar essas regiões centrais. Porque até então o Brasil... ele só crescia na faixa litorânea. São cerca de 3 milhões de pessoas que moram ali. E o que, que elas pensam sobre o Distrito Federal? É corrupção, ladrões... Corrupção, because of the government is based there, right? So naturally. Política, roubalheira, roubalheira. Oficial, presidente, faroeste caboclo, bandas de rock, Bolsonaro, Juscelino Kubitschek... Brasília, arquitetura e Oscar Niemeyer. E o que você sabe sobre o Espírito Santo? Que ele fica... Not many stereotypes about Distrito, what there is. Needs more time to develop. It's very new. It's a very new place, new city. But I've heard all those stereotypes before. E no Sudeste, show de bola. Espírito Santo. This is a state that I don't hear much about. It's like... I feel like it's underrated. It gets overshadowed by Rio de Janeiro and São Paulo. It's between the two states. Know more about Espírito Santo. Entre o Rio de Janeiro, Minas Gerais e a Bahia. Show de bola. Sabe mais alguma coisa sobre o estado? São cerca de 4 milhões de pessoas que vivem lá e pouco mais de 80 municípios. E você sabe quanto sobre esse estado? Além de muita história, praias, cultura, o que, que as pessoas mais pontuaram sobre o Espírito Santo é o seguinte. Praias. Praias. I've heard that it's got very nice beaches. Nada. Nada. Violência. Rio de Janeiro. See? It's swallowed up by Rio de Janeiro. Estado esquecido. It's true. It's the Estado esquecido. The forgotten state. Vitória. Tartaruga gigante. Tartaruga gigantes. I didn't know I had tartarugas gigantes. Then I definitely want to go there. Roberto Carlos. Roberto Carlos. My favorite Brazilian players. The best left foot in the world. Greve da polícia. Acre. Nah. We have two of them. You do, it's true, it's true. The singer and the football player, yeah. I think it's going to be the singer, isn't it? It's the singer, yeah? Yeah. Goiás. Okay, how did he say that? How did he say Goiás? He said Goiás. E que tal o estado de Goiás lá no centro? Goiás. Um pouco mais de 7 milhões de pessoas morando por ali. So I've been to Goiás or Goiás. I don't know which the correct pronunciation is. What do I know about Goiás? Farmland. Set in Asia, I think. And yeah, just loads of cows, basically. And waterfalls, cachoeiras.
mais de municípios, o estado é conhecido principalmente por conta do quê? Das duplas sertanejas. E aqui vai uma breve percepção das pessoas sobre o estado de Goiás. Sertanejo, dupla sertaneja também, Goianas, doce de Goiás, piqui. Piqui stinks. Don't like piqui. I mean, I never actually tried it, I just know it smells a lot. Águas termais, calor, Leandro e Leonardo, boi, gado, caipiras, fazendas, peão, mulher bonita, Goiânia e corno. Corno. Dizem as pessoas que é por causa dos modão. E bem rápido agora, vamos falar sobre o Maranhão. Maranhão. Qual é a capital do estado? Com quem que ele faz divisa? Fica tranquilo que isso aqui não é prova de avaliação do Enem, tá bom? O Maranhão é um estado com 217 municípios e cerca de 7 milhões de pessoas. E o que que se fala sobre o estado é o seguinte. Pobreza, Lençóis Maranhenses, São Luís, Guaraná Jesus, José Sarney, deserto, nada. Praias, macarrão, Mata dos Cocais e a novela... Que macarrão? Macarrão is associated with Maranhão. Maranhão. Bela o clone, que aparentemente foi gravada lá. Mas vamos falar sobre o Mato Grosso, um baita pedaço de... Ah, Mato Grosso, lá no Pantanal. Lá no centro do Brasil, também conhecido como Mato Grosso do Norte, por muita gente, só porque tem o Mato Grosso do Sul. E não sei se você sabe, mas lá fica o ponto geodésico da América Latina, que significa o quê? Que é o ponto mais ao centro da América Latina e, ao mesmo tempo, o ponto mais distante de qualquer litoral. O estado possui 141 municípios e cerca de 3,5 milhões de habitantes. Mas o que as pessoas sabem sobre o Mato Grosso é gado, nada, mato, calor, Pantanal, soja, fazendas, onça-pintada, pesca, muitos gaúchos e a Chapada dos Guimarães. Mas agora vamos falar do seu irmãozinho de baixo, Mato Grosso do Sul, também confundido com Mato Grosso, aliás... Ah, Mato Grosso do Sul. I didn't know it was a different state. I thought it was just a cipher of Mato Grosso. Você sabe qual é a capital do Mato Grosso e é a capital do Mato Grosso do Sul? Não se sinta culpado. O Mato Grosso do Sul possui 79 municípios e cerca de um pouco menos de 3 milhões de habitantes. É conhecido bastante por suas águas cristalinas. E o que as pessoas sabem sobre o estado do Mato Grosso do Sul é bonito, a cidade no caso, mato, gado, rios, soja, pantanal, jacarés, gaúchos, tereré, agricultura, tereré, bichos, Paraguai, madeira, Paraguai. E pasmem, Mato Grosso. E o que falar sobre Minas Gerais, o estado que foi conhecido... Yes, yeah, so Minas is a very popular state. Many people talk about Minas. Pão de queijo. What else is popular in Minas? Just food, right? They say that the best pão de queijo is from Minas. Is this true? Por sua mineração e ultimamente tem figurado nos noticiários por conta das barragens que romperam. Uhum. Minas Gerais é o estado que mais possui municípios, são 853 e cerca de 21 milhões de habitantes. E sabe o que vem à cabeça das pessoas quando se fala em Minas Gerais? Primeiramente, pão de queijo. Pão de queijo foi o que mais apareceu. Tragédia, mineração, uai, Belo Horizonte, uai. Ouro, mulher bonita, barragem, Tiradentes e Aleijadinho. Fico feliz. O que é Tiradentes? Os Tiradentes? I'm going to search that one later, or you can post in the comments and inform me. Feliz que o pessoal lembre de Tiradentes e Aleijadinho nesses casos, porque geralmente são pontos negativos que a gente acaba lembrando dos estados e a gente esquece todas as outras coisas boas que foram herdadas daquele lugar. Mas continuando a nossa lista. Seems like a very influential figures, I'm assuming. Chegou a hora de falarmos do Pará. Pará. Estadinho do Amazonas, com 144 municípios e 8,5 milhões de habitantes. Tem uma galerona que mora nesse lugar. E o Pará, ele sempre foi conhecido principalmente pela extração de minérios, okay, como ouro, ferro, bauxita, várias outras coisas. Mas o que as pessoas falam sobre o Pará é o seguinte. Forró, Calypso, Joelma, esses dois aí são os campeões. Nordeste, Castanha, Açaí, Marajó, Mato, Índios, Tacacá, Belém, Usina de Belo Monte, Fafá de Belém e Minério. E sobre a... didn't know any of those stereotypes. A Paraíba, o que você sabe? 4 milhões de habitantes, 223 municípios. E em qual região que ela pertence no Brasil? Melhor, vamos melhorar essa pergunta. Entre quais estados ela está? Enquanto você pensa, aqui eu vou te dizer sobre o que as pessoas...
do restante do Brasil falam sobre a Paraíba. Sotaque engraçado, humoristas, Nordeste, desconheço, Maria Bonita e Lampião, seca, rede, sertão, nordestino, mulher macho. Assim, mulher macho? Pareceu bastante desse. Praias, cabeça chata, cabeça chata, pobreza, Rio, João Pessoa, nada, vendedores, sofrimento e caranguejo. Chegamos finalmente ao Paraná, o primeiro estado que vamos falar sobre o Sul. E o Paraná sempre foi um estado na sua, não incomodou ninguém. Até um bendito dia, o cara lá, o Cid, do Não Salvo, resolveu apimentar as coisas e dizer que o Paraná era tipo uma Rússia do Brasil. Desde então, nada mais foi igual. O estado possui hoje 399... Why Russia? It can't be that cold down there, can it? ...municípios e cerca de 11 milhões de habitantes. E o que, que o restante das pessoas pensam sobre o Paraná é o seguinte. Jardim Botânico, Curitiba... Ah, the Jardim Botânico in Curitiba. This is all I see when I type in Paraná on Google. Bozena, aquela moça que apareceu na televisão. Rússia Brasileira, Foz do Iguaçu, Lava Jato, Pinhão, Beto Richa, Separa o Sul do Brasil, Frio, Leite Quente, Gente Grossa, Porta... Coisas Estranhas, Sérgio Moro, Capivara. It's true. Rude people, Porta. Araucária, trem. Trem. E no caso aquele trem lá que vai da serra até o litoral. Sargento Farrur. Oh, so there is trains in Brazil. I didn't know they had like the long distance trains in Brazil. I always associated Brazil with having coach and just kind of city trains. E muitos polacos. Vamos falar agora de Pernambuco, um dos estados brasileiros mais antigos, com descobertas de povos que viveram há mais de 11 mil anos nesse pedaço de chão. Pernambuco hoje possui 185 municípios e cerca de 9 milhões e meio de habitantes. É bastante gente morando naquele pedacinho de terra. E o que, que as pessoas falam sobre o estado de Pernambuco é o seguinte: frevo, seca, nordeste, carnaval, desconheço, Boneco de Olinda, praias, Fernando de Noronha. Fernando de Noronha. I heard about this beautiful island before. Calor, Porto de Galinhas, Recife, sotaque, forró, que é aquele time de futebol, o Sport Clube. E o que você sabe sobre o Piauí? Vou te contar aqui uma curiosidade. Piauí. Ele é levemente maior do que o Reino Unido. São 224 municípios. It's not difficult. We're a very small country. Municípios de cerca de 3 milhões de habitantes. E os seus maiores estereótipos são os seguintes: sotaque, nordeste, mato, Teresina, nada, nada, calor, Whindersson Nunes, oh, pobreza e apito de trem. Chegamos ao Rio de Janeiro, terra de belas vistas, de monumentos, de Janeiro, muita história, uma antiga capital do Brasil. Enfim, Rio... So, also been to Rio de Janeiro. Cariocas, André Cariocas. Many stereotypes about Rio de Janeiro. Rio de Janeiro não tem palavras que descrevam ele. Ou será que tem? O estado possui 92 municípios e 17 milhões de habitantes. Million. E como é um estado que praticamente está sempre figurando ali na mídia, o que, que os brasileiros pensam sobre os fluminenses é o seguinte: facção, violência, bandidos... Muito perigoso, tiroteio, fazenda. This is like all the first things you hear about Rio de Janeiro. All these things here. Funk, Cristo Redentor, traficante, assalto, calor, Copacabana, samba, praias, bala perdida. Bala perdida. Criminalidade, pão de açúcar. Pão de açúcar. E por último, carnaval. Carnaval. Espero que agora você esteja precisando. Real. It's a great state, but it suffers from a lot of those things on that list, unfortunately, but it's a beautiful place. Percebendo que não há muitas coisas boas sendo faladas sobre os estados brasileiros. E se sinta mal por isso, porque as pessoas têm uma visão errada. But are stereotypes really ever that good? Stereotypes are usually associated with negative things. No local onde a gente vive, porque a gente divulga informações ruins sobre os lugares. Se você assistir um noticiário, você vai perceber que provavelmente são coisas ruins que estão mostrando sobre o lugar onde a gente vive. Poxa, o Rio de Janeiro é um lugar que muita gente gosta de visitar, mas o que as pessoas mais se lembram sobre o estado está diretamente relacionado à violência. Então vamos cuidar bastante. For me, when I went there, I remember the good times. I was, you know, was not affected by the crime. Fortunately, you have to take care when you're there. But yeah,
I didn't let that be the main point in the experience. For me, I had a good experience there, and it wouldn't be the first thing I say about Rio. Not me personally. I'm not spreading bad stereotypes about Rio. Que as pessoas têm do lugar onde a gente vive, não é? Continuando, vamos para o Rio Grande do Norte. 167 municípios, 3 milhões e meio de habitantes que vivem mais ou menos por ali. Natal é a sua capital, que muita gente conhece. E Natal fica num lugar privilegiado no Brasil, porque ele fica bem na esquina. Lá no norte do mapa, ele tem uma vista, uma das melhores vistas, na verdade, de todo o Oceano Atlântico. Mas você sabe pelo que as pessoas conhecem o estado do Rio Grande do Norte? Praias, Natal, Nordeste, calor... Praia da Pipa, dunas, dromedários, bugs, água de coco, férias e Ponta Negra. This is where like a lot of people go for holidays, right? Because I've seen like many Brazilians posting all these type of things here: dunas, bugs, férias. So yeah, it's probably a typical place where Brazilians go on holiday, I guess. Tendo bem, as pessoas têm uma boa visão do Rio Grande do Norte. Tá aí uma coisa interessante até agora. Indo lá para outra ponta do mapa, vamos para o Rio Grande do Sul. 497 municípios, cerca de 11 milhões de habitantes, que é mais ou menos o mesmo que só a cidade de São Paulo tem. E o estado, desde seus primórdios, sofreu muita influência dos espanhóis, dos italianos e dos alemães, principalmente. Mas o que as pessoas lembram sobre o Rio Grande do Sul é o seguinte: churrasco, frio, tradicionalismo, gaúchos, piados, belas mulheres, bairrismo, pinhão, Porto Alegre, tchê, Grêmio, melhor estado, chimarrão, internacional, Gramado, atraso no tempo, pessoas grossas. Pessoas grossas seems to be associated with people from the south, huh? That's interesting. We have the same in England, that people from the north are supposed to be nicer than the people from the south. Vamos subir lá para Rondônia, e se você confunde Rondônia com Roraima, se sinta mal por isso, porque os estados são completamente diferentes. Rondônia tem 2 milhões de habitantes e 52 municípios. E o que as pessoas lembram sobre o estado é o seguinte: mato, absolutamente nada, não conheço, índio, calor, fica muito longe, desmatamento. I don't know much about this state at all. I don't think it's one of those states that you never really hear about. Marechal Cândido Rondon, igual o Acre, estradas de barro, Roraima e pobreza. I just know Roraima. Já que falamos sobre Roraima, vamos para Roraima, mas não confunda com Rondônia, tá bom? I didn't realize Roraima is a whole state as well. Se te ajuda a lembrar, Roraima é o estado onde fica o Monte Roraima, que é o sétimo pico mais alto do Brasil, lá na divisa com a Venezuela. Yeah, well, last time I said it was the highest peak, someone told me there's a bigger peak in somewhere else in Brazil. So I think we need to get a tape measure out and measure it again. O estado possui apenas 15 municípios e cerca de 600 mil habitantes. O que as pessoas falam sobre Roraima é o seguinte: índios, fim do mundo, mato, Venezuela brasileira, fronteira, nada, refugiados, Monte Roraima, igual o Acre, floresta, muito longe, e também Rondônia. Muito voltando longe. Lá para o sul, vamos agora para Santa Catarina. Praias, e mais praias, mas você deve saber que o estado tem muito mais do que isso. Many people say that Santa Catarina is the best place to go in the south. Go there for beaches, it's very beautiful there. These are the kind of things that I've heard about Santa Catarina. I would like to go there. Para começar, são 295 municípios e cerca de 7 milhões de habitantes. E o que as pessoas falam sobre Santa Catarina é o seguinte: mulheres bonitas, praias, pessoas educadas, melhor estado, Florianópolis, argentinos, Beto Carreiro, barriga verde, sotaque cantado, Oktoberfest. What is barriga verde? It translates as green belly. So I don't know what that is. Ah, it's where they have the Oktoberfest and the Germans there, yeah? Alemães. Qualidade de vida, Europa brasileira, Balneário Camboriú, frio, bombinhas, povo hospitaleiro, Havan e Praia dos Gaúchos. We got some good stereotypes. Santa Catarina, pelo que a gente consegue perceber aqui, é o segundo estado que aparece na nossa lista
que as pessoas têm uma boa imagem. Parabéns pro marketing de Santa Catarina e do Rio Grande do Norte. Vamos a São Paulo, então, well. O estado da maior economia do Brasil, do maior centro urbano, enfim. São Paulo, o estado fala por si só. São Paulo, just everyone knows São Paulo is the biggest city in Brazil. Concrete jungle. But I thought there's more to São Paulo than just a city. Aliás, aqui vai uma curiosidade. Quem nasce no estado de São Paulo é paulista. Quem nasce na cidade de São Paulo é paulistano. Não confunda. E por lá são mais de 45 milhões de habitantes. E se... 45 million inhabitants. That's insane. England has a population of 60 million. So São Paulo almost has the same population as the whole of UK. That's crazy. 645 municípios. E o que as pessoas falam sobre o estado de São Paulo é o seguinte: trabalho, trânsito, sujeira, cidade grande, poluição, parada gay, prédios, vai Corinthians, congestionamentos, indústrias, 25 de março, muito perigoso, metrópole, Avenida Paulista, engarrafamento, barulho, muita gente, violência, riqueza, chuva, Rio Tietê, tecnologia, gente estressada, ladrões, loucura, terra da garoa, caos, dois caras numa moto e enchentes. E uma coisa que eu percebo... A lot of those are like typical stereotypes that come with big cities anyway. O que eu percebo aqui é que apesar de a pesquisa ser sobre estados e as pessoas terem sabido que era sobre estados, raramente outras cidades do estado de São Paulo elas são levadas em consideração. Muita true. Gente all of those stereotypes are based on the city. O estado de São Paulo, a cidade de São Paulo. E o Sergipe, lá no nordeste do Brasil, menor estado do país, 75... Never heard of this one before. Sergipe. 2 milhões de pessoas que moram lá. E o que mais você sabe sobre esse estado? Aqui vão algumas opiniões. Praias, nada, baiano, nordeste, jipe, as pessoas ligam. Jipe? Like the car? Sergipe com jipe. Calor. Oh. is a short name for Sergipe. Menor estado do país, seca, pequeno, sertão, Aracaju, não conheço, e cangaceiro. E finalmente chegamos ao último estado do nosso país e também o último a se tornar um estado no Brasil, que foi desmembrado de Goiás lá em 1988. Tocantins. Que é o estado de Tocantins. Ele... Tocantins, it always sounds like chalk and cheese in English. Chalk and cheese, Tocantins. Possui 139 municípios e 1,5 milhão de habitantes. E as palavras que definem o que as pessoas conhecem sobre Tocantins, fora de Tocantins, caju, palmas... Caju! I love caju. Suco de caju. Aparentemente, as pessoas, elas ligam aquela piada de que você não merece palmas, merece Tocantins inteiro e direto com o estado. Antigo Goiás, árvores, jalapão, índios, selva... Carambola, mato, nada, calor, pobreza e gado. E se você assistiu a... Very interesting to hear about the stereotypes of the different states. I guess you guys have created like many different stereotypes about each other over the years. Whether some of them are true or not, who knows? I don't know. That's for you guys to decide who actually live in Brazil. I've only visited, so I don't feel like I can have an opinion on what's true or not. It's only what I've heard. We have stereotypes of people in England. We have stereotypes like Welsh, Scottish people, people from Newcastle, people from Liverpool, people from Manchester. There was always one stereotype about like people in Liverpool is that if you ever go there, you drive your car there, you know, you leave your car for 10 minutes and all the wheels are going to be gone, the radio's going to be gone, because they say there's a lot of thieves in Liverpool. We have many stereotypes in England. Maybe I should make a video about that for you guys to know about this. Yeah, let me know what you think of the stereotypes in the comments. Maybe you guys can try and clarify where some of those stereotypes come from. And of course, I will read the comments. As always, don't forget to subscribe. Se inscreve no meu canal. Vale como chique. E me siga no Instagram. Dá um like. Até mais. Até logo. Tchau.